Só que, meu, os alemães fazem uma coisa, os italianos fazem outra coisa, os ingleses fazem outra coisa, os brasileiros fazem outra coisa. Isso é igual. Aí tem que saber que nada é uma verdade absoluta. Tomar muito cuidado com os pontos de vista que a gente vai encontrando no nosso caminho. Lá atrás, no 2 contra 1, nesse perfilamento, que é a nossa situação, os dois atacando a frente. Só que o impedimento agora é a linha desse matador, né? Ela vai tomar a área. Bora! Se o zagueiro não soltou, o que ele precisa fazer? Galera, ó, reto, reto. O que ele tem que fazer? Não, parou. Tá certo? O que todo mundo fez aqui, ó? Que ele tá soltando e o que nós estamos fazendo? Esse daqui tá já correndo e tem que ir. Mas ao pisar no campo, o atleta, o aluno, a jogadora já se depara com o cenário todo montado. A nossa concepção não existe as atletas, as jogadoras estarem no campo antes do treinador. Deixa eu acertar o passe, calma. Inicia, pode gol, bora, pode gol. Bora na sequência de gols. Vai, olha a perna que está livre de pressão. Pega lá do contrário. Pega lá no contrário, tenta dar dois toques, você precisa manipular, só o primeiro. Só o primeiro da fila lá manipula. Desse lado tem que fechar, isso obriga você sempre estar atento no jogo, mesmo que não seja um lance próximo a você, né? Então a gente trabalha dessa maneira aqui, ó. E eu vou botar o vídeo aqui para você, pra vocês terem uma ideia. Eu estando do lado da bola, se eu roubar a bola e tiver numa situação de pressão, o que que vai acontecer? Eu vou sair da zona de pressão rapidamente, eu toco no 9 para ele fazer a parede e segurar para ter aproximação. A jogada começou a balançar. Balançar, eu falo pro meu 9. Quanto a bola. Isso serve para início de trabalho e serve para quando você chega no clube, no caso de você entender aquilo que você quer. Você quer aplicar. Então, sempre eu faço esse tipo de trabalho. Mas as características, não importa. Porque é como o comportamento está. Né? É um trabalho sistêmico, mas tem finalidade maior. É porque você vai usar o comportamento do seu atleta de defesa, ele entender. Dentro do meu trabalho, entrou no passe de outro, para o atacante, vai botar lá.
O lado contrário precisa fechar, que é o que acontece quando a bola entra desse lado. O lateral lá não pode ficar em amplitude, ele tem que fechar na diagonal o seu jardim, tá? Então é isso aqui que a gente vai trabalhar curtinho. Gesto técnico dele, olha quantos pontos é preciso esse jogador dentro da sua ação. Muito importante. É, peguem como base o seu treino principal e os treinamentos que vão complementar ele, que vão conectar ele. Pensando na característica que vocês têm sempre, sempre. Quem está disponível, quem está. Segundo ponto.